Ei, pessoal do YouTube, canal Realizações, Miguel Justino de Jardinópolis, com mais esse vídeo, né? Estou aqui fazendo um vídeo nesse momento. Mando um abraço para todos aí, todos que faz parte aí do canal Realizações, todos que nos assiste aí. É um canal nordestino onde nós fala muitas coisas sobre a cultura do norte, né? Hoje eu quero falar sobre o Café Marita 3.0 rapidinho. Rapidinho, o vídeo vai ser, eu não sei se vai ser rápido, as minhas coisas tudo demorado, porque sou alagoano, eu tenho um pouco de complicação para falar, né? Eu passei 4 anos em depressão na minha infância, um negócio que houve lá com meu pai, lá um assassinato, eu acompanhei, eu era criança. E eu fiquei depressivo e aí fiquei com a mente meio embaraçada. Então, pra contar hoje, pra quando eu vou conversar hoje, eu achava que eu não ia falar nada, disparou, soltou a garganta como uma trombeta assim, a gente fala bastante. Então, meus vídeos é sempre demorado, porque eu falo muito. Meu celular tá com a memória meio ruim, então eu tenho que acelerar pra falar rápido, senão vai descarregar. Vai descarregar. Primeiro de tudo, meu abraço aí, canal Realizações, pessoal do YouTube, os guerreiros lá do canal Zelando da Santidade. Um abraço, Miguel Justino, de Jardinópolis. Estamos juntos na peleja, a vitória é nossa, viu? A vitória é nossa. Meu abraço a Dani França, Hércules França, meus patrocinadores. São aí executivos diplomata na Rede Fácil Brasil. Meus patrocinadores, Dani França e Hércules França. Quero agradecer pelo apoio que tem nos dado, né? Hoje me tornei aí um vendedor, um consumidor, um consultor, um patrocinador. E um distribuidor do Café Marita 3.0. Eu quero falar hoje sobre ele, né? Então, pessoal, tomei tossindo aí. Quem me vê aqui assim, ó, dessa forma, não sabe a maneira que eu me encontrava antes, né? Eu tava com um problema no coração aí, quase morri. Ó, vê meu corpo hoje, ó. Né? Isso aqui não precisei fazer caminhada, fazer exercício rigoroso, nem cirurgia pra redução de estômago, não. Tomei o Café Marita 3.0, né? E aí, ó, minha é, meu o gastrite nervoso que eu tinha sumiu, vai embora, que eu não quero nem ver, né? O problema aí que eu tinha no coração aí sumiu, né? E sumiu aí, graças a Deus. Gastrite nervoso foi embora, né? Então o problema que eu tinha de sumiu, vivia cansado, coração disparado. Tem uma perna quebrada, tem um vídeo aí que eu mostro da perna quebrada aí. Eu tinha problema nessa perna, agora, graças a Deus, não sinto mais. Sinto bem pouquinho, né? Até corro, que pra quem mal nem conseguia andar na rua direito. Né? Minha esposa foi curada aí do colesterol que tava muito alto. Foi curada aí da doença crônica, que é a bronquite asmática. Foi curada do esporão. Também ela foi curada aí gastrite nervosa. Meu pai, tá enrolando tudo. Então, colesterol, esporão no pé, gastrite nervosa, doenças crônicas. Minha esposa foi curar tudo isso. E perdeu quilo, bastante quilo, né? Tava acima do peso. E continua perdendo peso, né? Graças a Deus. Tá maravilha, melhorou nossa saúde. Então nós se tornamos aí vendedor, consultor, consumidor, patrocinador e distribuidor do Café Marita 3.0. Estamos aqui diretamente do canal Realizações, como você pode ver aí, ó. Canal Realizações, vê se a câmera pega bem aí, que meu celular é só misericórdia. Tive que restaurar tudo para ver se pegava, né? Estamos aí, ó, diante do canal aí Realizações, né, aqui no YouTube. Pode ver aí, nós tá nele aí, ó. Canal Realizações. Aqui, pessoal, como vocês estão vendo aqui, ó, vou mostrar um vídeo depois pra vocês. Isso aí era eu, ó. O Miguel aí, ó. Dani França me acompanhou aí, Hércules França. Aí, ó. Vendo aí, ó. Agora veja a diferença daí com aqui, ó. Ih, é ruim gravar sem câmera, hein, pessoal? Tava falando, ser pobre é só Deus mesmo, viu? É só Deus. Deus deve animar os pobres, porque é o sofrimento nós pobres, hein? Não pode comprar uma cama, é um sofrimento só. Olha, essa vida miserável aí, eu tô pedindo a Deus pra arrancar de mim, que eu não aceito não. Né? Rapaz, olha a luta pra gravar, ó. Uma mão só.
Não tem a câmera gravando no celular. Celularzinho velho, tem que restaurar toda hora a memória. Misericórdia, não. Uma vida dessa Deus não preparou pra mim, não. Pode tirar pra lá, 3 mil. Então é isso aí, ó. Tá aí, pessoal. Então, eu quero começar a apresentar lá, logo antes que já dê memória cheia. Me tornei aí um vendedor, um consultor, um consumidor, um patrocinador e um distribuidor do Café Marita 3.0. Agora, nós vendemos pelas redes sociais, né? Nós vendemos pelas redes sociais. Vocês não vão me ver no Facebook, porque fui bloqueado do Facebook. Eu não entendo por quê, né? Aproveitando, não sei se dá problema, não sei se der, deu, né? Sou alagoano, é desse jeito. A verdade eu falo na cara de qualquer um. Não sei se vai dar problema. Mas vocês que têm aplicativo aí, ó, que criam um aplicativo de redes sociais, dê chance pro povo. E não vá bloqueando o povo qualquer coisa não, preste atenção. Assim não, tá certo? Fui bloqueado no Facebook e eu não entendo por quê. É, lá eu não postei pornografia, não postei outras coisas. Assassinato nem pensar, que eu não quero saber, né? Sou evangélico, eu não mexo com essas coisas. Nada indecente foi postado, me bloquearam e até hoje eu não sei por quê. Não quer o cabra no Facebook, não quer o cabra no aplicativo, não abra, tá certo? Não abra, rapaz. Pra que abrir e bloquear, né? Dessa forma, eu sou desse jeito. Dê chance pro povo, né? Assim não, né? Dessa forma não, né? É assim que age não. Então eu fui bloqueado, mas eu tô vendendo aí pelas redes sociais, né? O meio do doutor, as técnicas aí. Graças a Deus. Nós vendo aí, nós entrega na casa. E fora da cidade também, né? E graças a Deus, tá, as vendinhas tá se movimentando, graças a Deus. Porque somos honestos, vendemos um produto honesto, né? Graças a Deus, né? Você vê, é isso aí. O que eu tava falando é isso mesmo, é tá falado e acabou. Certo? Você vê as pessoas postam aí vídeo de assassinato, é matando o cabo, arrancando o pescoço na hora, os cabos postam aí, arrancando na faca. Ninguém bloqueia ninguém, aí você tá vendendo um produto ali, é bloqueado. Por quê? Foi que eu fiz, né? Fala nosso erro, rapaz, pra nós consertar, já se nós fez, velho. Vamos ser realistas nesse negócio aí. Mas é isso aí. Vamos falar do meu produto que é melhor. Então estamos falando da Rede Fácil Brasil aqui com o Café Marita 3.0. Uma rede abençoada aí. Um abraço já diretamente aí aos executivos diplomatas aí, Dani França, Hércules França, nossos patrocinadores na empresa aí. Também a todos aí da equipe do Café Marita 3.0, da Rede Fácil Brasil. Um abraço aí o Nilson Doris, esse varão guerreiro aí, presidente dessa empresa, que está aí em 3 países aí. Europa, Portugal, Estados Unidos, Europa e Portugal. Não é isso aí? Eu me enganei, não, errei o nome, vamos, depois nós acertamos. É isso aí, né? Está em todo o Brasil aí, todo estado aí, essa rede maravilhosa aí, né? Que está aí a sua sede ali, organizada e construída ali, lá em Balneário, Santa Catarina, Camboriú, né? E está aí em todo o Brasil, essa empresa maravilhosa, a Rede Fácil Brasil. Um abraço, Nilson Doris, e a todos aí. Quero agradecer aí a todos que prestaram aí este apoio maravilhoso a nós. Estamos uma equipe maravilhosa. Aqui em Jardinópolis nós estamos com duas equipes. Aí no Ceará nós temos uma equipe aí, meu irmão Marcel, Barão Guerreiro. Aí em Minas Gerais, meu irmão Braulio. É, também aí no Ceará aí, o Barão Eudes, Marcel Eudes, irmão do nosso irmão Marcel. Também nós estamos aí em Curitiba, Ceará, Paraná, a Regiane Barros, né? E tá vindo mais gente aí, muita gente interessada para se cadastrar, para se tornar aí um patrocinador do Café Marita 3.0 e nós está aqui. Lembrando que aqui em Jardinópolis, eu tô aqui em Jardinópolis também. Estou aqui em Jardinópolis, aqui onde eu moro, né? E aqui na feirinha de Jardinópolis a gente tem uma licença aí da Vigilância Sanitária, ou seja, da Prefeitura também. E lá nós tem nossa banquinha, onde nós vendemos nossos produtos Marita, Café Marita 3.0, tá certo? Então deixa eu ser rápido, né? Deixa eu ser rápido. Então estamos com um produto 100% original, diretamente da fábrica, né? O Café Marita, deixa eu apresentar ele aqui rapidinho. Primeiro deixa eu mostrar aqui com o que nós trabalhamos, certo? Para entregar nossos produtos. Ó. Isso aqui é um panfleto. Meu pai, tá ruim aqui a garganta. Isso aqui é um panfleto do Café Marita 3.0.
Nesse panfleto fala sobre o café blend, né? O café gourmet, o café solúvel, um café grão arábico, tipo grão arábico, né? 100% natural, né? 50% menos cafeína. Isso aí. Um café com registro da Anvisa, um café aí que passa de 10 a 20 dias para estar preparado aí na tulha dos pátios das fazendas dos fazendeiros. Ele é colhido maduro, nunca vai na terra, não tem poluição, não tem química. Então aqui mostra o modo de preparo, aqui mostra os benefícios das três ervas medicinais que vai sobre ele: a Gacinia mangostana, a erva mate, o psyllium. E vale eu revogar aqui um pouquinho, pessoal, consertar um pouquinho. Nos meus vídeos aí você pode ver que eu falava que não havia essas três ervas no Brasil. Falei errado, tá certo, pessoal? Perdão aí, né? A erva que não existe no Brasil é só o psyllium. A erva mate e a Gacinia mangostana existe sim no Brasil. Tá certo? Perdão aí, falei errado. Mas tem aqui, ó, as três ervas medicinal: psyllium, erva mate, Gacinia mangostana. Aqui nesse mesmo panfleto explica como você preparar o seu café, né? Uma colherzinha de chá rasa em 250 ml de água quente, né? 3 vezes ao dia, sempre meia hora antes de cada refeição. Antigamente o café Marita 3.0 não poderia esquentar muita água porque desmanchava a massa do psyllium no copo, né? Então não podia ferver muito. Agora a empresa microcapsulou a massa, os grãos, né? Aonde agora você pode ferver água bastante como você quiser, que não desmancha. Vai desmanchar quando ele entrar em contato com o seu organismo juntamente com a água. Quando você tomar água, aí vai entrar em contato o psyllium com a água. Então ele vai virar aquele gel, ele vai dar um efeito diurético, aonde ele vai sugar as gorduras de cada produto ingerido, o alimento ingerido, e ele vai pôr para fora no xixi e no cocô, certo? Então esse é um panfleto que nós trabalhamos com ele, que vem da Rede Fácil Brasil, né? Onde fala sobre os benefícios do café. E também aqui aonde nós põe nosso nome aqui, ó, nosso nome, nosso WhatsApp, né? Pode pegar que o WhatsApp tá aí na tela aí, ó. Tá na tela aí, ó. Nosso WhatsApp, certo? Nosso nome do nosso WhatsApp. Então o cliente vai com esse panfleto que a gente explica bem explicado, a gente acompanha o tratamento, não está preocupado apenas com o dinheiro do cliente, como muitos estão aí, não explica nada, vende do jeito que vendeu, a pessoa fica lá: ah, tomei o café, até vomitei, não sabia como tomar, né? Não, tem que explicar, eu vou explicar certinho, certo? Então vai com esse panfleto, tudo explicadinho. A gente ainda tem as redes sociais aí, os vídeos que a gente manda. A gente ainda vai na casa, dependendo se for perto, se for na mesma cidade ou numa cidade mais próxima, entendeu? A gente acompanha o tratamento de cada cliente nosso. Não, não é assim não. Nós não tá preocupado apenas com dinheiro, com muitas pessoas aí não, que pega o dinheiro de parte do cliente aí, mas não está preocupado com a saúde. Nós estamos preocupados, nós temos com um meio de vida, uma renda extra, sim, mas nós estamos preocupados com a sua saúde. Você é um ser humano, né? Você não é qualquer um, não é um animal. Se fosse um animal, nós ainda se preocupávamos, imagina um ser humano. Não é isso, pessoal? Então pode ficar tranquilo que nós vamos cuidar do seu tratamento tranquilamente, tá certo? Então vai com esse panfleto explicando como que prepara o café, explicando os benefícios da erva mate, da Gacinia mangostana e do psyllium. Também vai com esse panfleto, que nem todos os vendedores têm, foi que a minha esposa pediu à executiva diplomata da empresa lá, a Rede Fácil Brasil, a nossa irmã, a Dani França, né? E ela fez pra nós aqui, ó. Mas e esse papel o quê? Esse papel aqui é falando como preparar o café também. Pera aí, irmão Miguel. Mas e esse aqui? Não, esse explica como fazer na água quente. Na água quente, né? E quais são os benefícios. Isso. Né, dos três erva medicinal. E esse aqui explica as segundas opções que tem a maneira de você tomar o café. Você pode tomar na água quente, que é aquele papel que nós mostrou ali. E esse aqui mostra que você também pode tomar na água gelada. Esse aqui também mostra que você pode tomar no suco da melancia ou no suco do limão. Lembrando que no suco da melancia não é 250 ml de água, mas 300 ml de água, tá certo? Então tá aqui esses dois panfletos que nós entregamos o cliente, né? Também tem esse aqui, ó.
Esse aqui, ó. Olha lá. Eu tenho Marita. Isso aqui explica quais são os produtos que a Rede Fácil Brasil fabrica. Né? Aí atrás aí, ó. Café Marita 3.0, café verde, né? O Marita Life. Aí tem aí o Marita Protein, né? Também tem o Marita Stevia. Também tem aí o Marita Shea, Coqui, né? Cookies. Isso aí. Tem aí também, ó. Você pode ver que aí também tem uns danonezinhos. Tem, oxe, é muita coisa que a Rede Fácil Brasil fabrica. Não é só o café não, pessoal. Certo? Então, esse produto aqui, ó. Eu tenho esse panfleto. Eu tenho Maritas. Eu tenho Marita. Aqui vai meu nome, vai meu telefone novamente. WhatsApp, né? Para a pessoa. Então, a pessoa acaba saindo na nossa mão aqui com... Já tá saindo com três panfletos. Aí, para melhorar mais a situação, aí nós vem com esse aqui, ó. Esse é o do café verde, né? Eu vou explicar a cada um já já. Pera aí, rapidinho. Tá certo? Rapidinho. Tá aqui, ó. Panfleto nós tem aí bastante aí, ó. Graças a Deus aí. Graças a Deus. E a Hércules França e a Dani França. Nossos patrocinadores executivos da Rede Fácil Brasil. É, os patrocinadores executivos diplomata da Rede Fácil Brasil. Dani França e Hércules França. Parabéns aí, viu? Parabéns aí, campeão, guerreiro. Certo? Então tá aqui. Eu vou explicar rapidinho. Vamos chegar aqui rapidinho. Hoje eu agradeço muito. Hoje é dia 20, né? Dia 20 de outubro de 2017. Miguel Justino de Jardinópolis, te encontra aqui em Jardinópolis, deixando aquele abraço ao povo paulistano e ao povo nordestino, certo? Aqui está o nosso. É o. Nosso negócio aqui, o nosso. Fugiu da mente, né? Esperamos bastante aí, né? Nosso banner aí, graças a Deus, né? Não foi erro da empresa. Foi que os correios endoidou tudo. Quando vê dinheiro assim, o negócio complica. Então tá aí, ó. Aí demorou, mas chegou aqui, ó. Tá aqui nosso banner certinho aí, ó. Deixa eu vir mais pra cá. Olha lá. Né? Então chegou dois aí, ó. Que chegou isso aqui com os produtos aqui em cima, ó. Café emagrecedor. Com adoçante stevia, as balas emagrecedoras, que é a Marita Life, né? Também o shake, também aqui os coquis, né? 7 grãos, também as frutas e os legumes liofilizados, né? Certo aí, ó. São os produtos da Rede Fácil Brasil, né? E nós estamos aí para vendê-lo e cuidar da sua saúde. Cuidar da sua saúde, tá certo? Miguel Chino de Jardinópolis, mostrando aqui esse produto. Olha, o Café Marita 3.0 eu vou ensinar como preparar ele já já. O vídeo vai ficar um pouco comprido, mas é rapidinho, ó. Esse aqui é o café Marita 3.0. 100% natural. Três ervas medicinal. Garcinia mangostana, psyllium, erva mate. Né? 50% menos cafeína. Não vai prejudicar gastrite, coisa nenhuma. Ao contrário, vai curar. Já curou muita gente aqui. Lembrando que ele é um produto. Não é um produto químico. Ou seja, não contém efeitos colaterais. Também ele não é um medicamento. Ele é um produto alimentício. Tá aqui o café Marita 3.0. Ele tem aqui, ó, o restante da Anvisa, né? Na latinha você vai achar dois endereços de empresa e você vai dizer, rapaz, mas o que é isso aqui? Mas não disse que é a Rede Fácil Brasil é em balneário? Em balneário? Exatamente, é em balneário. Mas e essa outra empresa aqui, ó? Até o nome Santa Fé aqui. O que é isso aqui? Pois é, pessoal, Santa Fé é lá em Itupeva, próximo de Jundiaí. Lá eu morei lá 1 ano e 6 meses. Lá eu conheço. A Santa Fé era a fazenda que eu morava lá. Perto de São Simão ali, isso aí. Então o que acontece? Você vai ver dois endereços de empresa e você vai dizer, meu Deus, mas como que pode? Não disse que a empresa é só uma. Ela é só uma. Aqui no Brasil, né? Mas ela, porque o café, a Rede Fácil Brasil faz mais de 52 mil latas de café por dia. É mole? Mais de 52 mil latas por dia ela fabrica. A Rede Fácil Brasil. Então ela está terceirizando outras empresas para ajudar na fabricação do café, senão não dá conta, não dá conta. E sem contar que está aí fora do Brasil.
em três países diferentes, tá certo? Então esse é o Café Marita 3.0, né? Não contém efeitos colaterais. Os únicos efeitos colaterais é a criança que não pode tomar. Acho que a partir dos 10 já pode, né? Isso. Também mulheres grávidas ou que está amamentando, né? Gestante ou que está amamentando, não pode. Por quê? Mas por quê, Miguel? Porque a mulher que está grávida, a criança está em fase de crescimento, de desenvolvimento, né? A mãe tem que comer por ela e pela criança. Toma o café tira a fome e agora? Vai matar a mulher, a menina e o menino? A mesma coisa é a mulher que está amamentando. Ela precisa se alimentar bem para alimentar a criança. Aí toma o café tira a fome e agora? Né? Como que fica? Então, por isso é a única contraindicação. O restante não contém efeito colateral, Café Marita 3.0. Ele emagrece com saúde, ele dá energia, ele acelera o metabolismo, ele é afrodisíaco. Ele é pouca. Esse café aqui não brinca, não, gente. Esse café parece que é alagoano. É isso aí, né? Hipertensão, tudo isso aí, insônia, depressão, tudo isso aí, esse café aqui já resolveu. Até pessoas que tava aí com câncer, aí comprando o Café Marita 3.0 já foi curado. Duas pessoas que eu vi aí na internet, você pesquisa aí a mulher que estava com câncer, tomou o Café Marita, vê aí pra você ver. Mulher que andava aí acho que 2 anos sem conseguir gerar um menininho aí também, tomando o Café Marita aqui, ó. Ela fazia tratamento com o médico e não conseguia. Com o Café Marita 3.0, hoje ela é mamãe, tá certo, pessoal? Então, um café aí, com qualidade, com resistência da Anvisa, né? Emagrece. Os meus clientes aqui em Jardinópolis é 5 quilos por semana. 5 quilos por semana, até quem duvidou. A mulher falou assim: se esse café não resolver, terça-feira que vem eu te pego na feira. Eu falei: meu pai. Só que eu já conheço o produto porque eu já tenho experiência própria aqui, ó. Né? Veja aqui, ó. Vou mostrar aí, ó. Esse físico aqui, ó. Com esse outro aqui da imagem aqui do lado. Vou te mostrar pra vocês verem. Tá certo? Café Marita 3.0. Então, esse é o Café Marita 3.0. Você, pra tomar ele, você vai pegar, ó. Depois eu explico melhor. Já tem vídeo aí eu explicando aí, fazendo. Ó, você vai pegar uma colher. Uma colher de chá. Não é concha não, hein? Cuidado, não é uma pá não. Não é uma pá não. Não, não vai ser exagerado igual eu não, alagoano doido aqui não, viu? Ó, uma colher de chá. Dessa aqui rasa. Em 250 ml de água, quente ou gelada? Quente ou gelada? No frio tome quente, no calor, no frio tome quente, no calor tome gelado, da maneira que você preferir. Ou no quente, quente mesmo, no frio, frio mesmo, faça como você sentir aí, né? Sei que o sabor é delicioso. Para ele ficar mais delicioso ainda, pessoal, você vai pegar aqui, ó, o Marita Stevia. Isso aqui, esse Marita Stevia dá para 50 copos, que vem 50 sachê nele, né? Tá custando aqui na nossa mão aqui, ó, R$ 15, certo, pessoal? Tá aí, ó, R$ 15 aí o Café Marita 3, o Marita Stevia, o açúcarzinho, tá certo? Lembrando que o café é 100 gramas, Café Marita 3.0 é 100 gramas. A latinha de 100 gramas, você diz, meu pai eterno, 100 gramas, Miguel? É 100 gramas. E agora? Mas tá caro, caro com... Qual é mais caro? R$ 60 na cidade, que nós cobra R$ 60 na cidade, porque o cliente vai tirar da nossa mão, vai tirar o produto da nossa mão, retirar. 65 para fora da cidade, né? Porque o frete é nosso que vamos pagar, é nosso que vamos pagar o frete, você não vai se preocupar com o frete, é nosso que vamos pagar os gastos. Então, mas por que que é caro? Qual é mais caro? 60, 65? R$ 65? Ou a sua vida? Previndo o câncer, o AVC, previndo o infarto, o ataque cardíaco. Já a pessoa foi curada de tireoide, de gordura no fígado, depressão. Ei, rapaz, você não sabe. Qual é o que vale mais? R$ 60 ou a sua saúde? Não é melhor a sua saúde? Que adianta ter dinheiro e não ter saúde? Não é isso? Então é isso aí, ajuda nós te ajuda. O produto é garantido, certo? Agora, Café Marita 3.0 e café verde. Qual a diferença? A diferença
Deixa eu botar, colocar aqui. Eu tava com um kitzinho aqui de 6 latas do Café Marita. Só sobrou duas que eu vou levar pra feira amanhã, Jardinópolis. Qual é a diferença do café verde e o café Marita 3.0? É que o café verde, ele não passou pelo processo de torrificação, né? Ele não foi torrado. Esse café não foi torrado, tá certo? Não foi torrado. Agora, qual a diferença dos dois? A diferença é que esse está mais forte. O verde está mais forte do que o Café Marita 3.0. E o Café Marita 3.0, ele não contém efeito colateral. Já o verde, ele também não contém. Mas e por ele ser mais forte, ele trabalha no mesmo objetivo que o Café Marita 3.0, no processo de emagrecimento e de aceleramento de organismo, de metabolismo. Então, por ele não passar, ter passado pelo processo de torrificação, não foi torrado, ele é mais forte. Ele sendo mais forte, ele acelera bem mais o metabolismo. Principalmente você que faz caminhada, você que faz academia, exercício físico, ele acelera bem mais. Então, para você que tem hipertensão, para você que tem pressão alta, esse café aqui, o café verde, não é muito indicado, porque ele acelera muito o metabolismo, né? Então pode aí correr um risco de subir sua pressão. Mas também é pouca coisa, mas a gente explica para o cliente não comprar e depois dizer: "É, passei, foi mal". Entendeu? Ele não tem efeito colateral, mas é porque ele é mais forte do que o outro, então ele acelera bem mais o metabolismo. Eu testei ele me emagreceu bem mais do que o outro, bem mais rápido. E olha que eu tô tomando aí há 3 dias. Eu já perdi, acho que 1 quilo nos 3 dias. Ou mais, eu não me pesei ainda, mas eu tô bem maneirinho. E olha, tirou a fome, tirou tudo. Café verde, tá certo? Então tá aqui, ó. Café Marita 3.0, Miguel Justino de Jardinópolis, canal Realizações. Um abraço da Rede Fácil Brasil, toda a equipe da Rede Fácil Brasil, Dani França e Hércules França, patrocinadores executivos diplomata na Rede Fácil Brasil, a toda a equipe aí, ao Nilson Doriz e a todos aí, pessoal, a toda a minha equipe aqui de Jardinópolis, do Ceará também, aí, que eu tinha esquecido, de São Paulo também, Guarujá, né, que é o nosso irmão Edivan, lá de Curitiba, Paraná, que é minha irmã Regiane, lá do Ceará, meus dois irmãos aí, Maciel, João Maciel e José Eudes Maciel, também aí, né, meu irmão Braulio, na terra do ouro e do queijo, Minas Gerais, hey, maravilha, um abraço a todos aí. Está aqui, ó, Miguel Justino de Jardinópolis, partindo amanhã cedinho, se Deus permitir, depois do meu plantão noturno, né, que sou segurança, partindo aí para mais uma venda do Café Marita 3.0 em São Paulo, em Jardinópolis, interior de São Paulo, Brasil. Certo, pessoal? E para você que disse que o Café Marita 3.0 é caro, ele contém nessas 100 gramas 60 copos de café. 60 copos. Agora, qual é o produto que você compra aí para um mês? Combate colesterol, diabetes, previne o AVC, né? Enxaqueca, dor de cabeça, problema no organismo, hipertensão, insônia, né? Depressão, pressão alta, pressão baixa, emagrece, dá energia, né? Auxilia aí na perda de peso, queima gordura, combate colesterol, combate diabetes. Eita! Ele tira ansiedade por doce, por gordura, por tudo isso aí, tá certo, pessoal? Tira o estresse. Eu vou mostrar aí os 65 benefícios aí do Café Marita 3.0. Um abraço, pessoal, e até logo. Canal Realizações, Miguel Justino de Barro, Justino de Jardinópolis, interior de São Paulo. Certo, pessoal? Um abraço a todos aí, até logo.